temos 17 competidores. Oi! E aí? Oi! Oi, disse Pino. Oi! Como tá vindo? Oi! Disse Gelatina. E Avriando. Oi! Oi! Disse as bolas. Oi! Como tá indo? Oi! Tô dentro dessas paredes. São em 3 times. E eu acho que ainda somos time sem nome. Chato. E um grande prêmio, Ilha dos Sonhos. Quem vai ser eliminado e quem vai vencer a batalha pela Ilha dos Sonhos de novo? Só os telespectadores podem decidir. Caixa Falante, por que você fez uma abertura tão chique? Mais salário. Oh, temos mais dinheiro agora. Como? Definitivamente dinheiro na lei. Acredito. Foi o meu amigo Luiz que venceu a loteria. Uau, parabéns, Luísa. Ei, TV, agora que nós somos ricos, você pode fazer uma música do Bola em Jogo mais legal, não é? Então vamos escutar. Isso foi absolutamente horrível, TV. Qual é, batata frita? Todo músico merece uma segunda chance. Desiste, TV. Ela vai desistir. Ela vai desistir. Tem bola em jogo, Luiz. Você nem fez isso, TV. Música ruim, agora roubo. Isso é inaceitável. Manda ele pro cativeiro dos perdedores, CDF. Mas ele nem é um competidor. Você quer ir pra CDP também? Ai, meu fogo, não. Então faz logo. Tá bom, adeus, TV. Não, Aqui TV, você não pode. sério, Opa! Ainda bem que isso acabou. Bem-vindos ao dia 20 do nosso vídeo diário. Ei, cara de bolha, olha o lindo Lolo Boralhas atrás de mim. E o capitão é uma estrela cadente. Tecnicamente não é uma estrela, mas um meteorito. Olha, Faz Bruzinha, lembra quando a gente desejava nessas coisas que nós iríamos vencer a Ilha dos Sonhos? Bons tempos. Não, cubo de gelo, essa estrela cadente não é comida. Oh, mas eu gosto do sabor salgado. Agora que o TV não tá aqui, eu vou ir lá ver o Grupo Hobby. Grupo Hobby, vocês não conseguem me ouvir, não é? Obrigado por nos salvar, CDF. As últimas 3 semanas disso foram exaustantes. Não precisa falar isso. Então, o seu time não conseguiu achar um lugar confortável pra dormir. Então vocês perderam e estão na eliminação. Podemos fazer o Bola em Jogo na arena do Bola em Jogo? Vamos fazer aqui. Essa é a nossa nova casa, afinal. Ok. Então vamos trazer o Moeda e o Prata aqui. Vamos ver quantos votos recebemos. Seria melhor se fosse 128 menos. Pera, isso não parece certo. Agora sim, foi a primeira vez que esse dígito foi usado e a primeira vez que esse dígito foi usado. E a 6ª vez que esse dígito foi usado e a 18 vezes que esse dígito foi usado e a 27 vezes que esse dígito foi usado. E a vez 24 que esse dígito foi usado. Não saberíamos se ia funcionar. Bem, boa coisa que funcionou. Então vamos ver que mais likes dos telespectadores. Vi vai vencer um prêmio. Oh, por que você tá desenhando na parede? Porque a TV não tá mais aqui, então essa é a melhor tecnologia que nós temos. Então os telespectadores escolheram o Bomba pra vencer o prêmio. Obrigado, votadores! Seria roda, Bomba! Sempre quis outra cor além de cinza! Tá bom, Bomba, gire a roda da cor pra escolher o seu tom. Aproveite! Eu amo ser roxo! Você parece uma fruta bonitinha. Não diz isso! Você sabe de nada, você é roxo. Eca! Para a eliminação, os votadores votaram. Se você não tiver mais votos, você vai receber um pedaço de bolo de asbestos. Esse é o meu terceiro sabor favorito. Mas se você tiver mais votos, você sai do jogo. Os primeiros competidores salvos são os fazedores de dinheiro, quer dizer, meus amigos, Prata e Moeda. Eba! Eba! Só que com braços! E a Pino também. Não, meu precioso bolho está molhado. Bomba e Agulha, mesmo vocês dois perdendo suas batalhas, vocês dois também estão salvos. Maneiro! Incrível! Então, agora só, o cara amarelo, pedra e esponja pra ser eliminado. Uma pessoa sem braços vai ir pra casa. Oh, não,
eu tô assustado. Bem, o camarão não deve estar, porque ele está salvo com quase 1000. Nossa, são 10.000 pessoas lá ganhando meu desconto, família. Pedra, por que você não vai pedrar dentro da CDP? Oh, Deus, 1% de frisbee. Bom, já com só 13.000 votos, você sobrevive aos 20.000 votos do Pedra. Eu acho que isso é bom. Isso não é bom, ele não deveria entrar. Ele deveria, abre-te, Sésamo. Ai, meu fogo, tá fechado. E o TV tem a chave. Tá bom, não importa. Nem importa, cabeça de pino, se a gente não pode abrir a CDP, onde os eliminados vão ir agora? Exatamente, competidores eliminados devem ser transportados ao seu lugar de banimento. Tô nem aí, eu só vou tirar a roda pra escolher o próximo desafio. Se explique. Olha, se a sua cabeça é uma borracha e borrachas não têm cérebro, então isso quer dizer que você não... Ah, não! Qual é o problema? Eles estão girando a roda de desafio, a gente tem que descer lá pra baixo. Deus, mamãe! Eu não me lembro de demorar tanto assim. E olha só, outro desafio muito conveniente. Então, o desafio 7 do PPISD para construir uma nova masmorra para nós prendermos os competidores eliminados futuros. Haha, isso você em breve, moeda. Ei! O mais seguro, o melhor. Então botem o máximo de barricadas, armadilhas e sensores lasers. Haha, hora de liberar o meu espião interior. Depois de 2 horas, o time que tiver o mais legal e cruel vai estar salvo. Já o que tiver mais chato e mais horrível vai estar na eliminação. Prontos, e peraí, o que é aquilo no céu? Não acredito, a Ruby tá com uma Lololite nas mãos. Talvez. Você não entende, garoto sabor de limão, Lololite é um dos minerais mais raros do mundo e cientistas iriam pagar trilhões só pra dar uma pesquisa. Tá bom. E eu vou pôr minhas mãos nisso. Pés. Não fique no tempo, eu prometi pra Fósforo que isso é um presente só pra Liber Inteligente. Peraí, é pra Liber Inteligente. Você disse, bem, eu sou membro do time sem nome agora, mas porque eu não... Ah, Fogo, somos bons amigos, não é? É, claro que somos. Você pode fazer um favor bem arriscado pra mim? Sim. Você pode trocar por Liber Inteligente só por esse episódio e pegar a Lololite da Ruby, mas você tem que prometer voltar no próximo episódio. Eu não sei, os novos Liber Inteligentes me assustam. Eu posso trazer o Gelatina comigo? Tá. Eba! Vamos lá, Gelatina, somos Liber Inteligentes agora. Eba, pra falar a verdade, os novos Liber Inteligentes me assustam. E vocês realmente vão sair do nosso time pra essa Lololite? Porque vocês não causam problemas lá no Liber Inteligente. Nós merecemos uma ajudinha aqui. Se você diz batata frita... E estaremos de volta depois de pegarmos a Lololite. Então, vocês terminaram de trocar de times? Maneiro, então vamos começar em 3, 2... E aí, Liber Inteligente, vai. Time sem nome, precisamos de madeira, então corram pra Lolho Floresta pra gente achar árvores pra cortar. Bobona. Isso doeu! Peraí, o que tá acontecendo? O time sem nome já tá correndo? Ah não, acho que a gente perdeu qual o desafio que é! Cachapulante, qual é o desafio de hoje? Que desafio devemos estar fazendo? Não posso te escutar, você deveria estar lá quando foi anunciado. Qual é? Conta pra nós! Tarde demais, lápis. Não, então qual poderia ser? A gente vai ter que tentar todos eles. Eu me sinto desmaiado. Lá, sou eu, mamando por aí! Você é roxo. Você sabe de nada. Eu tô amando meu novo time. Você tá amando seu novo time, Gelatina? Eu tô amando tanto meu novo time tão animado. Algo sobre os corpos sem movimento me fazem sentir em casa. Ei, mano, eu tô com movimento. Olha meu movimento. Vai, Segundos logo. Por que você tá aqui? Você não é parte da nossa
Maria te contar qual que é o desafio. O Batata Frita disse pra gente. Ok, então todo mundo odeia fazendas, não é? É, quem não? Nosso cativeiro deveria ser tema fazenda. Pino, eu não vou dizer pra isso. Essa ideia é ruim. Concordo, o bolinho de esponja tem algumas ideias. Não. Que tal você, agulha? Eu tenho uma ideia. Lembra da tecnologia legal dentro da nossa fábrica? Tecnologia legal? Oh, aquelas espaçonaves. Espaçonaves! Que tal destruirmos elas e usar o metal restante pra construir o nosso cativeiro? Isso é uma ótima ideia, vamos lá agora. Estamos aqui! Ai, nossa! Que foi? Tem muita água! Tá tapando as naves! Galera, eu trouxe canudinhos, a gente pode beber água, então começa a beber. Chato. Ai, nossa! Essa água tem um gosto ruim! Agolanha, você quer vencer ou não? Eu acho que eu vou vomitar! Esse sentido ruim porque tá bebendo galões de água nojenta da chuva, então compre esse pozinho de suco pra dar essa explosão de sabor de uva. Não, obrigada! 10% de desconto. Não, obrigada! 20% de desconto. Não, obrigada! 30% de desconto. Obrigada! 40% de desconto. Não, obrigada! Esse time precisa de um líder melhor. Concordo. Peraí, mas o que... Nós chegamos ali na floresta, agora chutem. Agora serrem! Agora colem! Eu quis dizer colar as madeiras, não me colar uma árvore, seu burrinho. Bem, você só disse cole, mas você nunca disse colar o quê? No quê? Peraí, desse ponto de vista, o meu time parece meio pequeno. Percebeu só agora? Tá faltando alguns membros do nosso time, porque o confiável BT está suando agora. Oh, eu sei o que está acontecendo. Quando vocês não estavam aqui, a roda parou, hein? Você senta polichinelos. Sim, nós temos que fazer isso agora! Foram 60! Somos os outros times, caixinha! Qual foi esse desafio? Oh, me desculpa, meu cérebro gelatinoso esquece tão rápido. O desafio não era fazer 60 polichinelos, era comer 700 folhas do lholho arbusto. Terminamos! Não. A outra papalhada minha. O desafio é pra quebrar 2.000 janelas. Seguimos! Incorreto! Puxa vida! Eu errei de novo, era pra pilar em 3 planetas diferentes. É no foguete do Liber Inteligente! Nossa, turma! Eu amo! Esse planeta é bem estranho, nebulosa de Orion! Nós habitamos eles! Não foi isso, não! Ai, minha palavra! Gelatina é um burrinho, não! O desafio, na verdade, é pra matar todos os seus membros de time! Fogo, tem jeito nenhum que o Liber Inteligente vai cair nessa. Acredita em mim, eu tô desesperada pra vencer esse desafio. Assassinei elas! Você ficou louca, Ruby! Quantas vezes verdadeiras nunca foram faladas? E você quer dizer, você fez o fogo de gelatina deslocado no nosso time e você esqueceu tudo que eu te ensinei, por acaso? Não, eu prometo que valeu a pena a bala de golfe. Como possivelmente valeu a pena? Primeiro de tudo, o Fogo e Gelatina prometeram voltar no próximo episódio. Eu mandei eles pra colecionar Lholholite da Ruby. Lholholite? Oh, peraí, isso faz tudo isso valer a pena. Ai, foi um sonho tão sonhado meu pra fazer pesquisa naquele mineral raro. Ai, vai ser um dia maravilhoso para a ciência. Nossa, eu estou super grato que eu te colei nessa árvore, cérebro de palhaça. Quando eu estiver irritada da sua palestra de ciência, eu só posso andar e sair daqui. 190 de desconto. Obrigada. 200 de desconto. Oferta feita. Eba, finalmente, aqui está. Obrigada. Uau, tem um gosto tão bom. Eu nem sinto que eu vou vomitar mais. Sabor frutífico explosivo. Tão bom que eu não consigo parar de beber. Eba, tem mais água. Ok, Grupo Ruby, vamos destruir. Não acham que é um pouco triste destruir tanta tecnologia espaciológica só pra um desafio tão bobinho? Olha, bote o metal no tamanho de caixa legal. Agora adicione algemas, esmagadores, motosserras. Ah, e posters da cara nojenta da flor. Eca! Nada, por que você
que nosso cativeiro tenha tantos punimentos cruéis? O Falante do Fogo disse mais seguro melhor, certo? Certo! Nem o competidor eliminado vai sair desses pesadelos. Nossa! Mas trota, e se você for eliminado? Bem, parece ruim, mas se eu for eliminado, então fiz algo ruim. Então quero ter todo esse tormento, mais transmagadores. Senhor! Não, quão legal vai ser Lelelite em um microscópio. Sem explodir mentes, essa textura cristalina, todo esse geológico. Alerta, só tem 5 minutos no desafio. Ah não, nós nerdíamos muito. E você tá colado numa árvore, então eu vou ter que construir algo muito rápido. Hora de recuperar a cuba de gelo e a lápis e a livro. Por que você nos matou, Rubi? Nos ajudar a vencer o desafio. Concordo com a Rubi, a gente quer vencer, não é? Bem, se você quer vencer, o desafio é pra queimar a cidade. Tá bom. A gente não deveria voltar a controlar a Liberta Gente. Nosso objetivo é pegar a Lelelite da Rubi. A gente não deveria estar mais suspeito sobre esses novos membros de time? Talvez você esteja certo. Eu só sinto falta de brincar com pessoas tipo ela nos dias. Bem, para de sentir falta e faz alguma coisa, que parece que a Liberta Gente vai... Ficar sem tempo. Tempo acabou. Vamos ver como cada time foi. Time sem nome, você construiu uma fortaleza fraca tremendo? Ei, foi o melhor que eu pude fazer em 5 minutos. Bem, não vem comigo com essa nojenta, barulhenta. Então, com isso, dá um 2 de 10. Ah, tá bom. Não, Grupo Rubi, nossa, vocês foram brutais com as motosserras e esmagadores. E peraí, são thrusters a flor? Então sim. Nossa, isso é um automático 9 de 10 por esforço. Ótimo! Para Liber Inteligente, vamos ver o quão bom vocês construíram o seu cativeiro. Oh, então esse é o desafio desse episódio. Quem pensaria? Seu pequeno planinho não tá funcionando tão bem mais. Bem, cadê o seu cativeiro? Me dá. Então o que nós temos são esses passaportes planetários e esses cacos de vidro. E... Só isso. Ah, qual é, cachorro-volante? Foi você que não nos queria contar qual era o desafio de hoje. Não ligo, 0 de 10. O que quer dizer que vocês perdem? Oh, não, Fogo, você sabe o que isso significa? Que? Quer dizer que nós estamos na eliminação. Espectadores, vote nos vídeos do Liber Inteligente. Dê likes para aqueles que vocês amam e dislikes para aqueles que vocês não amam. O que tiver mais likes vai vencer um prêmio. O que tiver mais dislikes vai ser eliminado da batalha pela eliminação de novo. Tá bom, te vejo no BBSDN 8. Ei, Rubi, pode me dar essa Lelelite agora? Esse não é o tempo pra isso. Eu não acho que você é um membro do Liber Inteligente validado ainda. Ai, agora que nós temos alguns cativeiros, o Pedra vai cair em alguns deles? Eu acho que sim. Mas qual? Não sei ainda. Tá bom, Grupo Rubi, parabéns pela nossa vencida. Pra celebrar, vamos comer essas pimentas super quentes. Boa ideia. Ah não, me sinto ruim. Não consegui aguentar o calor, não é? Ai, onde é que tá o bomba esse tempo inteiro? Você sabe, cara amarelo. Oh, bem, então, né? Cara amarelo, aquele pote de suco de uva que você vendeu pra agulha não foi o pote de suco de bomba, não é? Não é? Ele era roxo, ele não sabia de nada. Seu assassino. Galera, pimenta super quente e pote de suco no meu estômago não é um combo muito bom. Bem, o cativeiro magnífico do Grupo Rubi foi destruído, então acho que o Petra vai ter que cair no cativeiro do bola de tênis. PFC? Correto.